tudo que te salva. Respeito o coração. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém. Nós podemos nos sentar agora. Irmãos, eu vou, através da intercessão de Nossa Senhora, e claro, pelo poder do Espírito Santo, o Senhor vai revelar umas curas, uns milagres que estão acontecendo aqui agora. Ok? Tenha fé em Deus, não duvide. Deus, Ele é infinitamente poderoso para fazer infinitamente mais do que tudo que você possa pensar ou imaginar. O Senhor mostra aqui uma pessoa que tem uma grave dor na perna direita. O Senhor está curando você. Eu vou pedir para só essa pessoa levantar a mão, as demais eu não vou pedir porque para o tempo corre muito. Mas quem é essa pessoa que recebeu essa cura na perna direita? Levante a mão. Onde é que está essa pessoa? Não duvide. O Senhor está curando você completamente desta dor. A senhora lá no fundo, querida, levante a sua mão. Seja feito conforme a sua fé, viu, querida? Se você tiver fé, você verá a glória de Deus, viu? Agora eu não vou pedir para levantar a mão para adiantar o tempo. Existe uma pessoa aqui, três pessoas que têm cardiopatias, problemas no coração. A mão de Jesus está sobre o teu coração e você está sendo curada agora. Aqui, duas pessoas com graves problemas de coluna, gravíssimos problemas, dores atrozes, lancinantes. Jesus cura você agora. É a misericórdia de Deus alcançando a tua miséria humana. O Senhor mostra aqui, tem um homem e duas mulheres com problemas de hemorroidas. Especialmente o homem tem um problema muito grave. O Senhor está curando você agora completamente. Essas mulheres também. O Senhor cura quatro pessoas aqui com problemas de bursite, aquelas dores que você tem no braço, não consegue pegar uma panela, estender uma roupa. O Senhor está curando, você está completamente curada, curado essa dor aqui no ombro, no alto. O Senhor está curando duas pessoas aqui com problemas na glândula tireoide. Você tem um grave problema na glândula tireoide, e o próprio médico, os próximos exames vão constatar a sua total cura. Dor de cabeça, sete pessoas aqui sendo curadas de dor de cabeça. E até uma mulher disse, seria melhor eu morrer do que eu continuar com essa dor de cabeça. Eu vou pedir que esta mulher levante a mão para testemunhar. Onde é que está essa mulher que sofria dessa dor de cabeça? Onde é que está? Levante a sua mão. Não temas. Mesmo se você não levantar a sua mão, você está curada. Completamente curada. O Senhor mostra aqui, tem três mulheres com problemas de hemorragia.
o Senhor está curando, estancando, nunca mais você terá esse problema. Mulheres com problemas, dores, nódulos nas mamas, Jesus cura, tira completamente. O Senhor mostra aqui um homem que tem apenas 10% do funcionamento normal do seu rim, um dos rins. O Senhor está restaurando o seu rim totalmente. E o próprio exame vai constatar isso. Tem aqui duas pessoas com graves problemas de dor na sola dos pés. Jesus cura você agora totalmente. O Senhor mostra uma pessoa, um homem, que tem uma grave irritação na pele. E especialmente quando você faz a barba, você sofre muito. Jesus está libertando você dessas dores na pele do rosto. Aqui, uma mulher que tem a que a gente chama a dor da morte, que é a dor nos nervos trigêmeos, que descem aqui, que a pessoa deseja a morte porque é insuportável. O Senhor está curando você completamente. Obrigado, Senhor. O Senhor liberta aqui três pessoas de espírito de morte. São demônios que querem levar você ao suicídio. O Senhor está acorrentando esses demônios e os levando em cortejo triunfal até as profundezas do inferno. O Senhor está libertando você de espírito de morte. Espírito de morte. E de hoje em diante, você vai conhecer o propósito de Deus para a sua vida. O Senhor liberta pessoas aqui de espírito de vingança. Inclusive, tem um homem aqui que está com arma encarregada em casa, um revólver carregado, para descarregar esse revólver num desafeto seu. O Senhor diz: deixa para mim a vingança. Deixa para mim a vingança. Não te deixes vencer pelo mal, mas vence o mal pelo bem. E assim o Senhor Jesus fará vingança por você. Ele fará justiça por você. Nada temas, meu irmão. O Senhor mostra aqui uma pessoa que tem um credor que não te paga. Já faz 6 meses que você está guardando um dinheiro, uma soma até grande, mas o Senhor vai incomodar o teu credor. Você não precisa mais ameaçá-lo, porque o próprio Senhor vai obrigá-lo a te pagar. Nada temas. O Senhor mostra aqui uma mãe que está terrivelmente atormentada por causa de um filho nas drogas. O Senhor está libertando o seu filho agora, está resgatando o seu filho, onde quer que ele esteja neste momento. Nada temas, minha irmã. Glórias a ti, Senhor. O Senhor liberta aqui pessoas. Tem 15 pessoas aqui que têm um medo terrível da morte. Você sente pânico quando te vem o pensamento da morte. Mas, Senhor, Ele está te dando um espírito de confiança, tirando todo o temor. E você terá uma morte santa com São José ao teu lado. Nada temas. Nada temas, minha irmã, meu irmão. O Senhor liberta pessoas aqui que, por causa de práticas espíritas, na sua casa, na sua família, seus avós, bisavós, existem espíritos perturbadores dentro da sua casa, que geram perturbação, insônia, maus pensamentos, tristeza, discórdia, angústia, quebra de equipamentos eletrônicos, elétricos dentro da sua casa. E esses espíritos estão sendo agora tirados, acorrentados pelo próprio Senhor Jesus. O Senhor mostra pessoas aqui em pecados graves, adultério. Não levante a sua mão, por favor. Há pessoas aqui em adultério, um pecado que pode, se você morrer em adultério, seguramente você irá para o inferno. O Senhor está te chamando a um arrependimento e a confessar esse pecado a um sacerdote. O Senhor liberta pessoas aqui do vício da pornografia. É uma escravidão terrível. Mas pelo poder do sangue de Jesus,
que fala mais alto do que qualquer força do mal. O Senhor está te libertando do vício da pornografia. E hoje em diante, você será um homem casto, uma mulher casta, e você nunca mais verá qualquer tipo de vídeo ou filme pornográfico. O Senhor liberta pessoas aqui do espírito de assídia. É a preguiça espiritual. Pessoas que não oram mais com seriedade. Pessoas que vivem uma vida de devocionalismo, não uma vida de santidade, de amor a Deus. Você apenas tem devoções para se livrar de situações incômodas, mas você não tem um relacionamento de amor, de temor a Deus. Hoje o Espírito Santo está dando a você o dom da oração, o dom da piedade, o dom do temor de Deus que te aproxima de Deus, que te aproxima, e você hoje vai começar a orar com seriedade. Obrigado, Senhor Jesus. Glórias a ti, Senhor. Queridos, eu quero... depois nós vamos orar um pouquinho mais por cura e libertação. Voltando para a pregação, eu queria pedir que você abrisse em Hebreus capítulo 3, versículo 12. Hebreus capítulo 3, versículo 12. Nós vamos falar aqui sobre a fé de Maria. A igreja nos apresenta Maria como o modelo mais perfeito da fé, da obediência da fé. E, irmãos, a Hebreus faz uma exortação gravíssima, severa. O autor da carta aos Hebreus, que ninguém sabe com precisão quem foi, ele nos diz, Hebreus capítulo 3, versículo 12, é uma advertência muito severa, muito grave. Em termos muito graves, veja só o que nos diz o autor da carta aos Hebreus. Hebreus 3:12. Irmãos, tomai precaução, guarde bem essa palavra, tomai precaução, meus irmãos, para que ninguém de vós venha a perder interiormente a fé, a ponto de abandonar o Deus vivo. Irmãos, olha, eu vou repetir. Olha, tomai precaução. Precaução, meus irmãos, para que ninguém de vós venha a perder interiormente a fé, a ponto de abandonar o Deus vivo. Essa é a palavra de nós, é a palavra do Senhor. Vamos aplaudir essa palavra. Querido, você não tem a palavra de Deus? Não tem? Não trouxe? Não comprou ainda uma Bíblia? Meu amigo, você está numa situação complicada, viu? É o fim da picada. Uma pessoa sem a Bíblia, sem a palavra de Deus, está mais perdida do que cachorro quando cai de mudança, viu? Porque a palavra da nossa salvação. Como é que você vai se salvar se você não conhece a palavra? Como? Jesus diz: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Ora, se você não conhece a verdade, a palavra de Deus é a verdade, você será escravo do diabo, você será escravo da carne, você vai ser escravo do mundo. Certo? Queridos, uma das grandes alegrias do inferno é ver um homem de Deus, um batizado, uma mulher de Deus, sem a palavra. É o fim da picada. Porque a Bíblia, meus irmãos, não é um livro que fala de Deus. Livros que falam de Deus existem aos milhares, na maçonaria, na Seixonoye, na logosofia, na teosofia, na cientologia, Rosa Cruz, meditação transcendental, reiki, uma infinidade de crenças ligadas à nova era, essas filosofias. Irmãos, a Bíblia é o próprio
próprio Deus falando pessoalmente para cada um de nós. A Bíblia não é um livro. A Bíblia é uma pessoa. É uma pessoa, meus irmãos. Você gostaria de falar com Deus? Você gostaria de sentar Deus na sua frente? Irmãos, você invoca o Espírito Santo, abre a Bíblia, Deus vai falar contigo. Vai responder qualquer pergunta do seu coração. Veja, o que eu acabei de dizer aqui é o Espírito Santo exortando você, a mim e a nós. Tomai precaução, meus irmãos, para que ninguém de vós venha a perder interiormente a fé a ponto de abandonar o Deus vivo. Por quê? Porque se isso acontecer comigo, com você, meus irmãos, nós seremos condenados ao fogo do inferno. E lá nós teremos o demônio, o chifrudo, o coisa ruim, o capeta, como companhia por toda a eternidade. Nós sofreremos castigos inenarráveis, suplícios indizíveis, torturas inomináveis por toda a eternidade, meus irmãos. Aí a exortação do autor, porque quando a pessoa perde interiormente a fé e a ponto de abandonar o Deus vivo, abandonar, quando é que uma pessoa perde a fé? Quando ela não ora mais, são os sintomas, o diagnóstico de uma pessoa que perdeu a fé, não ora mais, não mais se confessa, não mais participa da Santa Eucaristia, não mais jejua, não mais participa de vigílias, não mais paga o dízimo, não mais lê a palavra, medita, faz a lexio divina, não mais usa do seu dinheiro para expansão do reino de Deus na face da terra, não mais age com o irmão segundo o olhar, segundo as moções do Espírito, mas unicamente olha para o outro como um estorvo, ou como alguém que eu posso tirar uma vantagem. Essa pessoa já perdeu a fé interiormente e indubitavelmente, meus irmãos, será condenada ao fogo do inferno. Certo? Condenada ao fogo do inferno. Irmãos, Mateus 25, quando Jesus narra, ele nos dá a narração da sua segunda vinda. Ele diz que ele vai se voltar para os da direita e vai dizer: vinde benditos de meu Pai, tomai posse do reino que vos está preparado antes da fundação do mundo. Daí seguem todas as obras de misericórdia, as obras. Depois vai se voltar para os da sua esquerda e vai dizer o quê? Ide malditos para o fogo eterno. Fogo eterno preparado para o diabo e para os seus anjos. Irmãos, o inferno não foi preparado para nenhum filho de Adão, para nenhum ser humano. É uma escolha minha, é uma escolha sua. Por isso que tomai precaução, irmãos, para que ninguém abandone a fé. Isso aqui, irmão, não é conto de fada. Isso aqui não é uma palavra inventada por mentes obtusas, por gente doentia mentalmente, não. Isso aqui é palavra de Deus. É o Espírito de Deus nos exortando, porque a vontade de Deus, como está escrito, primeira carta de São Paulo a Timóteo, capítulo 2, versículos 3 e 4, a vontade de Deus é que todos os homens se salvem e cheguem ao conhecimento da verdade. Deus tanto amou o mundo, João 3,16, que é o versículo mais conhecido, mais citado, mais pregado, e que vocês com certeza sabem de cor. Deus, com efeito, de tal modo Deus amou o mundo, que deu seu Filho único, para que todo que nele crer não morra, não pereça, mas tenha o quê? A vida eterna, irmãos. A vida eterna. E Romanos 6,23, vida eterna. Olha só, Romanos 6,23 diz lá, Romanos 6,23 diz assim: mas agora não reine, pois, o pecado em vosso corpo mortal, de modo que obedeçais os seus apetites.
mas agora libertados do pecado, feitos servos de Deus. Feitos o quê? Irmãos, se você não é servo de Deus, se eu não sou servo de Deus, eu estou a serviço do diabo. Pode ter certeza. Pode ter certeza absoluta. Não existe uma terceira via. Feitos servos de Deus, tendes por fruto a santidade. Você, irmãos, você já decidiu ser santo? Você, irmão, a santidade, ela deve ser programada. Santidade não é obra do acaso. Santidade precisa ser programada. Você precisa programar o teu tempo, programar os ambientes que você vai frequentar, as pessoas com quem você vai se relacionar, programar com quem você vai gastar o teu dinheiro, programar, tem que programar a tua santidade. E aqui, tendes por fruto a santidade, o termo é a vida eterna. É a vida o quê? Porque o salário do pecado é a morte, enquanto o dom de Deus, meus irmãos, é a vida eterna em Cristo Jesus, nosso Senhor. Irmãos, quanto é que dura a eternidade? Alguém pode me responder? Qual é a duração da eternidade? O que significa eternidade? Deixa eu lembrar uma coisa aqui que talvez você nunca se deu conta. Quando você foi concebido, no preciso, naquele átimo, quando houve a concepção, você foi dotado, nós somos dotados de uma alma imortal. A nossa alma, ela é imortal. Significa que nós viveremos para sempre. Viveremos para sempre. A questão é, conforme nos revela a igreja, o magistério da igreja, no catecismo, esta alma, no dia da morte, quando a alma se desprende do corpo, ela se apresenta imediatamente diante do tribunal de Cristo. E ali ela recebe do juiz dos vivos e dos mortos uma sentença irrevogável: céu ou inferno. E claro que passam pelo purgatório, e não pense que o purgatório é sopa de minhoca, é uma purificação muito dolorosa, não brinque com o pecado, é muito mais doloroso que você imagina, certo? É, os que vão para o purgatório depois vão para o céu. Mas a alma que foi condenada ao fogo do inferno nunca mais sairá de lá. Como também a alma que entrar na posse do paraíso, viverá na presença, na visão beatífica de Deus, gozando das torrentes e delícias por toda a eternidade. Irmãos, eternidade não tem fim, não acaba. E não tem fim, e não acaba, e não acaba, e não tem fim, e não acaba. Porque se uma pessoa foi condenada ao fogo do inferno, e ela tivesse a esperança, depois de padecer terríveis suplícios, não, mas eu vou sair daqui a 1 bilhão de anos, eu vou sair aqui do inferno, ainda seria algo surpreendente. Ou então, sabe, não, mas eu mereci mesmo o inferno, mas daqui a 1 trilhão de anos eu vou sair daqui, ainda geraria alguma esperança. Mas, irmão, nunca mais irá sair, nunca mais, nunca mais. Você percebe a preocupação do autor quando diz: tomai precaução para que ninguém venha a perder a fé interiormente, certo? A ponto de abandonar o Deus vivo, porque a consequência é a perda eterna da alma. É uma escolha que, irmãos, é uma escolha terrível. Eu quero ler para você aqui, obrigado, gente, o que Deus revelou a Santa Faustina Kowalska. Todos nós conhecemos a hora da Divina Misericórdia, o terço da Divina Misericórdia, às 3 da tarde, Santa Faustina, santa canonizada por João Paulo II, santa polonesa, colocou as visões que Deus lhe transmitiu, lhes revelou, no chamado diário de Santa Faustina, não é? Todos, muitos de vocês conhecem.
E no parágrafo, acho que é 749, se eu não me engano, eu não sei, mas enfim, mas aqui, acho que é 749. Olha o que ela narra aqui, o que narra no Diário de Santa Faustina Kowalska. Hoje, conduzida por um anjo, fui levada às profundezas do inferno, um lugar de grande castigo. E como é grande a sua extensão? Tipos de tormentos que vi? Olha só os tormentos do inferno, irmão. Primeiro, o primeiro tormento que constitui o inferno é a perda de Deus. Irmãos, pelo amor de Deus, uma pessoa que perde interiormente a fé, a ponto de abandonar o Deus vivo, ficará privado da presença do Deus vivo por toda a eternidade. A perda de Deus, não existe tormento pior do que este. Uma vez perguntaram para um jovem, por que você quer ser padre? Ele respondeu, eu quero ser padre porque eu quero ver a Deus. Eu quero ver a Deus. Não existe nada que se compare à visão de Deus, irmãos. Nós vamos entender a extensão da grandeza, da majestade de Deus, somente no dia em que nós o vemos face a face. Por isso que Jesus disse, tu creres, tu verás a glória de Deus. Porque diz Romanos 3:23, todos pecaram e todos foram privados da glória de Deus. Jesus vem, nos restitui o direito, certo? De nós termos novamente acesso à glória de Deus. Quando Jesus ascendeu ao céu, irmão, ele não foi lá para, não tirou o time de campo, não tirou o time de campo e agora está aposentado lá, comendo pipoca, bebendo Coca-Cola, não, ele está intercedendo por nós diante da face do Pai, para que nós estejamos com Ele por toda a eternidade, na visão beatífica de Deus. Irmãos, olha aqui. O segundo, o contínuo remorso da consciência. O que é o remorso? O remorso é a dor de não ter se arrependido enquanto era possível. Irmãos, o que você está esperando para você se confessar das suas barbaridades, das suas sem-vergonhices? Hã? Interessante que você, eu, né, não temos vergonha de pecar, não é verdade? Muito pelo contrário, a pessoa peca e sabe ser contando por todo lado, dormir com aquele, né? Mas tem vergonha de se confessar, irmãos. Cuidado, não brinque com o pecado. Não existe pecado inofensivo. Todo pecado que eu cometo deliberadamente, voluntariamente, conscientemente, livremente, é um pacto com o demônio. Você já fez um pacto com o demônio, irmãos? Nunca fez? Todos nós já fizemos, porque a Bíblia diz que todo aquele que peca é do demônio. Está na palavra? Porque se o salário do pecado é a morte, salário se paga para quem? Não é para quem é contratado? Não é assinado um contrato? Ah? Então, irmãos, cuidado. Terceiro é o que esse destino nunca mudará. Nunca mudará. Nunca mudará, irmãos. Nunca mais vai mudar esse destino. Não importa o que você faça, o que você pense. Não tem mais arrependimento. Não tem mais confessionário. Não tem mais palavra. Não tem mais raléu. Não tem mais confissão. Não tem mais jejum. Não tem mais vigílias. Irmãos, nós começamos lá em Balneário Camboriú, vigílias mensais de adoração ao Santíssimo Sacramento. Nós começamos à meia-noite e encerramos às 6 horas da manhã. Nós acabamos de realizar a nossa 14ª vigília mensal consecutiva. E sempre encerramos com a Santa Missa, às 6 horas da manhã. Isso foi um pedido de Jesus, porque, irmãos, porque a maioria dos homens escolheu abandonar interiormente o Deus vivo, abandonar a fé. A maioria não vive mais pela fé. A maioria vive para satisfazer os seus apetites carnais,
pensamento deste mundo é que a morte é o fim de tudo. Então vamos gozar, vamos roubar, vamos nos prostituir, vamos consumir tudo que é droga, vamos nos embebedar, vamos pisar em cima de... Se é para eu subir ao topo, ir além do topo, eu tenho que pisar em quem, seja em quem for. E essas vigílias, irmãos, eu gostaria que você pensasse seriamente em realizar na sua paróquia. Porque os tempos, irmãos, a única saída é nós devolvermos a Jesus o poder que o Pai lhe deu. Comece, eu sugiro você converse com o seu pároco. Vigílias uma vez por mês, da meia-noite às 6 da manhã, com o Santíssimo exposto sobre o altar. Nós vamos fazer isso até a segunda vinda de Jesus. Certo? Faremos isso até a segunda vinda de Jesus. Permanentemente, essas vigílias mensais, da meia-noite às 6 horas da manhã. Coisas extraordinárias. E a promessa de Deus é que através dessas vigílias, o Senhor vai mudar o rumo da história e da própria igreja. O rumo da história e da própria igreja. Irmão, você não... Depois que morreu, não tem mais vigília, irmão. Viu? Não tem mais vigília. Acabou. E aqui, o quarto tormento é o fogo que atravessa a alma, mas não a destrói. É um tormento terrível, é um fogo puramente espiritual, aceso pela ira de Deus. A ira de Deus, irmãos, Deus é infinitamente misericordioso. Deus, ele é onipotente, ele é onisciente, ele é onipresente, mas o seu maior atributo é a sua insondável misericórdia. Se você pegar uma sonda, né, e querer alcançar o fundo da misericórdia de Deus, nunca vai alcançar. Mas a misericórdia de Deus não te salva. Não te salva. Nem o amor de Deus salva você. O que salva você, irmão, é abrir-se a este amor, a essa misericórdia. Por isso que o pecado contra o Espírito Santo não tem perdão, porque a pessoa se fecha à misericórdia de Deus, se fecha a voz do Espírito, e não tem como Deus perdoá-lo. Queridos, nós temos que tomar uma decisão hoje aqui. Nós temos que ser mais sérios, infinitamente mais sérios, quando se trata da nossa salvação, da salvação da nossa família, da salvação do mundo inteiro. Jesus disse: o que adianta o homem ganhar o mundo inteiro se perder a sua alma? Irmãos, o quinto é a contínua escuridão, o terrível cheiro sufocante. Embora haja escuridão, os demônios e as almas condenadas vêm-se mutuamente, e vem todo o mal dos outros e o deles mesmos. Terrível. O sexto é a contínua companhia do demônio. Você imagina você chegar no seu quarto à noite, se acordar, você acorda e olha, tem um cão medonho, terrível, rosnando para você. Já imaginou um treco desse? Tá? Agora pensa, irmão, pensou no inferno, vai estar o demônio no seu lado por toda a eternidade, atormentando. Que terrível! O sétimo tormento, o terrível desespero, ódio a Deus, maldições, blasfêmias. São tormentos que todos os condenados sofrem juntos, mas não é o fim dos tormentos. Existem tormentos especiais para as almas, os tormentos dos sentidos. Cada alma é atormentada com o que pecou de maneira horrível e indescritível. Existem terríveis prisões subterrâneas, abismos de castigo, onde um tormento se distingue do outro. Queridos, eu teria morrido vendo esses terríveis tormentos se não me sustentasse a onipotência de Deus. Que o pecador saiba que será atormentado com o sentido com que pecou por toda a eternidade. Irmãos, eu quero dizer, se você tem algum vício, masturbação, bebida, não sei o que, pornografia, mentira,
invejas, calúnias, não sei qual é o seu vício. Eu queria só dizer para você, irmãos, lute. Busque os meios para você se livrar desses vícios. Porque o Espírito Santo não foi te dado, não é te dado porque você é santo, mas para te santificar. Você crê nisso? Não existe. Não existe um santo sem passado e nem um pecador sem futuro. Deus pode fazer de você um grande santo, uma pessoa extraordinária, uma grande testemunha diante dos homens. O que o Senhor pede, irmãos, de cada um de nós, é que nós vivamos pela fé. Vivamos pela fé. O Senhor está nos chamando a viver pela fé. Jesus diz, olha, todos nós temos preocupações financeiras, mas a palavra de Deus diz, buscai em primeiro lugar o reino de Deus, e tudo mais vos será dado por acréscimo. Irmãos, eu levo com extrema seriedade essa palavra de Deus na minha vida, viu? Eu fui batizado no Espírito Santo em 1993, num retiro, e a partir daquele dia, irmãos, eu comecei a lutar com extrema seriedade para alcançar a santidade. Reservo uma hora de dia diante do Santíssimo com a palavra, terço diário, missa diária, jejum às sextas-feiras, leitura espiritual, pregações. Já tirei a televisão da sala, porque eu percebi que eu estava gastando muito tempo. Hoje tem um oratório, um altar lá na minha sala. Quando eu quero ver alguma coisa, eu vou ali no YouTube, procuro ali, assisto. Irmãos, porque o tempo passa. E essa palavra de Deus, irmãos, é incrível. No momento em que você der esse passo, buscar a Deus em primeiro lugar e a sua justiça, tudo mais vos será dado por acréscimo. Aí vai acontecer aquilo que eu disse no início. Você vai estar no lugar que Deus quer que você esteja, na ordem que Ele quer que você esteja e no propósito que Ele quer que você viva. E aí você vai ter paz, você vai ter estabilidade financeira, emocional, você vai ter alegria no coração. Mesmo em meio às tormentas, às dores, aos sofrimentos. Irmãos, eu tenho cruzes muito pesadas. Adiabada, porque a gente tem um ministério muito forte. Adiabada, deve ter uns milhões de demônios ali, olhando para a gente, tendo, o que eu vou fazer para quebrar as pernas desse sujeito? Né? E eles atormentam a gente, tudo que é jeito. Irmão, não é brincadeira. Mas eu, irmãos, eu jamais vou abandonar a minha fé. Jamais. Jamais. É uma decisão minha. Eu jamais vou abandonar a minha fé. Pode me cortar o pescoço. Se eu vou para a África em julho do ano que vem. Lá tem muita gente cortando pescoço de missionário. Mas se vierem me cortar o pescoço, vai ser a maior festa para mim. Né? Vai ser a maior festa. Será a maior honra morrer por causa do Evangelho. E a minha experiência, irmãos, é que Deus sempre providenciou tudo. Sempre providenciou tudo. Quando você coloca Deus em primeiro lugar, Deus, Ele faz maravilhas, irmãos, na sua vida. Diz a palavra, Salmo 36, versículo 4, põe tuas delícias do Senhor e os desejos do teu coração, Ele atenderá. Irmãos, mas é preciso pagar um preço. A fé tem um preço. Fé, ela difere, ela se distingue da superstição, porque não existe fé sem sacrifício. Amém? Amém. A fé tem um preço. Maria, quando ela diz, eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim, segundo a sua palavra, ela pagou um preço altíssimo, irmãos. Mas ela viu realizada a palavra de Deus quando Isabel disse, olha, bem-aventurada és tu que creste, porque se hão de cumprir
tudo que Deus disse a teu respeito. E hoje Maria não é rainha dos céus e da terra? Não é a rainha dos céus e da terra? Mas ela pagou o preço da fé, irmão. Pagou o preço da fé. Mas você quer ver a glória de Deus na sua vida? Começa a viver pela fé. Dá o teu sim. Paga o preço. Davi, irmãos, quando ele fez o recenseamento, e aí ele, isso foi desagradável a Deus, ele pecou contra Deus, desobedeceu a Deus. Aí Deus mandou o flagelo da peste, e daí fizeram um jejum, oraram, acabou a peste. Mas aí Davi foi erguer um altar a Deus em agradecimento na eira de Ornã, onde hoje é o monte do templo, onde tem uma mesquita hoje, lá em Jerusalém. Ah, e aí, o dono, Ornã, o dono do terreno, disse: Davi, eu vou dar o terreno para você erguer esse altar para Deus, eu vou dar as oferendas, tudo. Davi disse: não, eu vou comprar esse terreno, porque eu não quero dar a Deus um holocausto que não me custe nada. Irmão, aqui ó, não assim, disse o rei, mas eu te pagarei o seu justo valor. Não oferecerei ao Senhor meu Deus holocaustos que não me tenham custado nada. Tem muita gente que quer ser padre, mas quer ter uma vida dupla, quer imitar Salomão, que teve 700 mulheres, né? É? Quer ser padre, mas quer ter uma vida dupla. O cara quer ser pregador, que todo pregador prega o que vive e vive o que prega, certo? Mas não quer fazer isso. O senhor, tem muita gente que quer o bônus de uma vida abençoada, próspera, feliz, mas não quer o ônus que isso exige. Não quer morrer para o mundo. Por isso que Jesus diz: olha, se o grão de trigo não morre, permanece apenas um grão de trigo, mas se ele morre, ele produz muito fruto. Irmãos, você acha que é bom, é uma violência a gente ficar da meia-noite às 6 da manhã? É uma violência terrível ao organismo. A privação do sono é uma das maiores violências que você pode fazer para o teu organismo. Mas são os violentos que conquistam o reino de Deus. Amém, irmãos? Amém. Você tem que ser decidido, determinado. Você tem que... Jesus, ele diz: olha, quando o Filho do Homem voltar, será que vai encontrar fé sobre a terra? Eu pergunto: você é um homem de fé? Quando eu estava aqui proclamando as curas, você estava aqui dando glória a Deus, ou você estava dizendo: está inventando? Ah, irmãos, isso é fé? Como é que você vai ver a glória de Deus se você não tiver fé? Se você não... E fé, irmãos, é obediência. Fé, o que é? Obediência. Obediência vem de um radical latino, ovo audire, dar ouvidos. Você tem que ouvir a Deus. E para isso você precisa buscar na oração, buscar nas vigílias, buscar nas pregações, nos retiros. E no momento que você ouve a Deus, dá ouvidos, obedece, faz o que Ele manda, e aí a glória de Deus vai se manifestar na sua vida. Tu vai ver a glória de Deus nas tuas finanças, na tua família, no teu ministério. Irmãos, o mundo precisa de homens de fé. Santo Inácio de Loyola, que fundou os jesuítas, ele costumava perguntar para si mesmo: que fiz, que faço e que farei por ti, Senhor? Irmãos, eu quero perguntar para você a partir de hoje. Talvez você não fez nada, talvez você já só fez coisa errada. Mas a partir de hoje, que faço, Senhor, e o que farei por ti, Senhor? Não tenha medo, irmãos. Não tenha medo de apostar tudo no reino de Deus. Deus, Ele é infinitamente poderoso para te abençoar, para abrir portas. Jesus diz: a porta que eu abro, ninguém fecha, e a porta que eu fecho, ninguém abre, irmãos e irmãos. O Senhor precisa de homens de fé, de mulheres de fé. Queridos, Apocalipse 2:10 fala assim, Apocalipse 2:10, eu já vou encerrando,
Nair, eu já estou encerrando. Apocalipse 2:10 fala assim: olha, ser fiel até a morte, e eu te darei a coroa da vida. Amém? Amém. Ser fiel até a morte, e eu te darei a coroa da vida. Irmãos, pensa no dia da sua morte, quando a tua alma se desprende e você vai estar diante de Jesus, irmãos, e Jesus vai pronunciar assim: entra, vinde bendito de meu Pai. E você vai ver aquele portão de ouro de 1.000 metros, 100.000 quilômetros de altura, e os anjos abrindo aquele portão, e as trombetas do céu começarem a soar, milhões de anjos vão te receber numa liturgia celeste, e eles vão te conduzir até o trono de Deus, e Nossa Senhora vai estar lá do lado de Jesus, os teus parentes, e você vai ver os palácios celestiais, rios de ouro, mar de cristal, irmãos, por toda a eternidade, por toda a eternidade. Aí você vai ver, irmão, que nada foi em vão, tudo valeu a pena, todo esforço, todo trabalho, todo dinheiro, toda vigília, toda lágrima, toda perseguição, toda incompreensão que você sofreu por causa do reino de Deus, isso vai estar como diamantes escravejados na tua coroa, e você vai gozar de delícias eternas ao lado de Deus por toda a eternidade. Irmão, sabe o que é a eternidade? É conhecer a Deus, e Deus você nunca vai conhecer por completo. E por toda a eternidade você sempre terá um conhecimento novo de Deus. Isso vai ser um gozo inefável para a sua alma por toda a eternidade. Queridos, me dá aqui a plaquinha, tempo encerrado. Ó, dia da nossa morte, vai chegar o anjo, tempo encerrado. Viu? Tempo encerrado, mas é ali, irmãos, que vai começar a verdadeira vida, viu? Que Jesus diz: aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá, e todo que crê em mim não morrerá, mas passou da morte para a vida. Isso, irmãos, só é possível pela fé, porque sem fé é impossível agradar a Deus. E diz a Bíblia: o meu justo viverá pela fé. E Maria nos ensina: eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Vamos ficar de pé. Meio minuto eu quero pedir, Pai Santo, em nome de Jesus, pela intercessão de vossa Mãe Santíssima, eu peço agora, Senhor, que tu abras o céu. Abre, Senhor, as comportas do céu. E derrama agora, Senhor, a tua infinita misericórdia sobre nós. Eu clamo o teu sangue precioso agora, Senhor, sobre cada um de nós. Destrói agora com o poder do teu sangue toda a obra do demônio, Senhor. Pelo poder da tua cruz, Senhor, que todo laço do demônio se rompa agora na nossa vida. Todo laço de vício, de perversão, de incredulidade, todo laço de suspeita contra o teu amor, contra a tua bondade, se rompa agora, Senhor. Destrói agora, Senhor, esse coração de pedra e coloca no nosso peito um coração de carne, Senhor, um coração segundo o teu coração, Senhor, que tu possas olhar para cada um de nós e dizer aquilo que disseste de Davi: encontrei Davi, um homem segundo o meu coração, que em tudo fará as minhas vontades. Que assim seja, Senhor. Eu peço agora, Senhor, derrama o teu Espírito Santo. Batiza-nos, Senhor, o teu Espírito Santo. Assim como o fogo transforma tudo o que ele toca, Senhor, transforma completamente, Senhor, a nossa maneira de pensar, o nosso comportamento, as nossas conversas. Tudo, Senhor, transforma. Enche-nos do teu Espírito, Senhor. Enche-nos, Senhor. Enche-nos do teu Espírito. Ministério. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Amém.